e Andréa Nóbrega resolveu fazer uma festa luxuosa para os filhos gêmeos, Maria Fernanda e João Vitor, fruto do seu casamento com seu ex-marido, Carlos Alberto de Nóbrega. A festa aconteceu na casa noturna Teto Lounge, no bairro dos Jardins. Mães, após ser barrada em premiação, MC Loma chora e faz desabafo sobre o ocorrido. Sou apaixonada pelos meus filhos. Se vocês soubessem como eu estou feliz em comemorar os 18 anos deles. É a primeira festa que eu estou pagando, eu não imponho, disse a empresária, e acrescentou. O meu empório Espaço de Minas, que está pagando a festa das crianças, junto com os meus dois sócios, que são os meus sobrinhos. Então é sinal que, graças a Deus, as coisas estão andando muito bem, festejou a loira. A festa contou com alguns nomes conhecidos. Por lá, CAMPRSERAM Maria Cavalcante com o namorado, Victor Aguiar, e o ator João Guilherme, no ar em As Aventuras de Poliana, nova novela do SBT.